con us, no? Yep, the waiting session start. Сдохни, тварь! In and spawn, eh? No, this was a restart, so... I will push out there. Não, é todo tos. Mas já spawnaste? Não. Estou a fazer reconnect. Olha, spawnei agora em 3 boedas. Tem um gajo do lado, no terceiro piso do lado das amarelas. E eu estou a terceiro. Estás... Eu estou a terceiro piso do lado das 3. Estou a ouvir alguém a correr aqui na chapa. Yeah. Acertei. Vou tentar ir aqui. Ele está no office suite. Finita! Ao fundo, ao fundo na 3, no terceiro piso do outro 3. Ele está no escritório. Está no escritório? Está. Vou tocar no terceiro, olha ali. Ele está aí dentro. Está, fez extract. Fez extract. Está aqui um escape privado.
Vais fez extracto, filha da puta. Então! Pai, eu pensei que fosse um escape, caralho. Eu pensei que estivesse lá dentro, só te vi até lá dentro. Até eu disse, já saí dali. Foda-se. Vou para onde vim. Não viste que eu só disparei quando tu apontaste para mim? Quer dizer, não apontaste para Eu nem cheguei a apontar. Tu levantaste a arma, sabia que... Eu pensei que fosse um bote, estás a perceber? Foda-se. Que eu disse, não sei se eles estão tão agro comigo. Conforme te vi levantar a arma, é um bote, vai... Mas eu tinha dito, eu disse, olha, já saí do office de onde vim. Foda-se. Eu pensei que estivesse lá dentro, nem te ouvi, nem ouvi. Olha o suco! E agora estou levado do suco. Agora devem estar à agra de certeza. Já estava, matei um player, não sei quem está cá. Ah, oh, sorte, caralho. Eu vi a merda do boneco levantar a arma e eu pensei, é um escavo, já me fodeu. Foi exatamente o que me fez este, olha, estou todo vermelho, a ver a lei. Estou que pariu. Olha, tenho uma estima. Até eu apanhei a backpack do gajo. Não tinha backpack. Foi reflexo por causa da merda do escavo estar à água, estás a ver? E eu não sabia que estavas ali, estás a ver? Certo. O que é que este gajo está a beijar? Já morri. Eu tenho que te mostrar isto, eu não sei porque é que morri. Eu sei porque é que morri, eu sei. Olha. Não, eu tenho que esperar, que eu estou curioso para ver o que é que vai aparecer aqui. Pronto, está bem. Já chega. Aparentemente foi top of the head que eu morri.